Fala, moçada bruta, beleza, galera? Estamos aqui hoje aqui no confinamento dos bezerros, no sequestro dos bezerros. Já estamos caminhando aí para 70 dias já, que essa bezerrada está fechada no confinamento. Nossa silagem já está nas últimas, galera. Acho que semana que vem já finaliza a nossa silagem. A chuva está voltando, mas está meio falhada ainda. Os pastos não voltaram bem, mas estamos finalizando já o sequestro dos bezerros. Já nós vamos encaminhar eles para o pasto. Galera, muita gente me pergunta, vale a pena confinar gado o ano todo, confinar bezerro o ano todo? Vou falar aqui a minha opinião, vou passar para vocês, porque eu não trabalho com confinamento de bezerro o ano todo, galera. Vou passar meu ponto de vista aí para vocês e, como sempre, passar a minha realidade aqui, porque eu não mexo. Então aí a pessoa vai assistir e se encaixar na realidade dele, que pega essa opinião minha aí e faça bom proveito. Se achar que não vale a pena... É que existe várias regiões do Brasil, cada uma tem um clima, cada um tem uma forma de trabalhar, cada um tem uma forma de pensar. Então aqui eu passo a minha forma de pensar e a forma que eu trabalho. Beleza? Bora pro vídeo. Vou virar a câmera aqui e vamos conversar com vocês. Galera, hoje a gente tá chegando já quase completando os 70 dias de confinamento desses bezerros. Bezerrada aí entrou com 5,5 de média. Primeira pesagem foi para 6 arroba e pouquinho. Então esperando aí tirar ela aí com no mínimo umas 7 arroba aí do sequestro. Então hoje ela está numa dieta aí de BRS Capiaçu Silagem e um proteico energético para consumir 1 kg cabeça a dia. Bezerrada apresentando um ótimo score corporal, bem bonita mesmo. Tô achando, apesar de ela não estar gorda, galera, ela está crescendo demais essa bezerrada. Então, galera, por que eu não confio no ano todo? Galera, eu sei que a arroba produzida mais barato é a arroba pasto, sem dúvida nenhuma. Então por isso que eu não trabalho com confinamento o ano todo. Eu tenho disponibilidade de pasto. Então, o que eu puder fazer para aumentar minha lotação na época das águas, a pasto, tratar do gado a pasto, para mim vai ser muito melhor, menos mão de obra. Aqui tenho muito trabalho, muitas pessoas veem aí, mas acho que não dá trabalho, dá muito trabalho, galera. Então, para mim fazer esse trabalho aqui manual aqui o ano todo, galera, para mim é inviável. Por isso que eu confino só nesse período da seca. E aí vocês vão falar, ah, então por que você não trata desse gado a pasto, você tá confinando gado, se a pasto é melhor. Galera, na época da seca, você não consegue ter grandes produtividade. Eu mesmo, na minha outra propriedade lá, eu tô vendo que o desempenho do gado é baixo, a lotação é baixa. Então, por isso, eu utilizo o sequestro de bezerro, o confinamento de bezerro na época da seca. Consigo segurar uma ótima lotação aí, uma grande lotação aí, num pequeno espaço de terra e uma oportunidade de compra. Eu sei que na época da seca aqui é o melhor momento de se comprar gado, tem muita oferta. Então, quando se tem muita oferta, o preço é bem menor. Então, por isso eu utilizo na época da seca fazer o confinamento. Então, no pasto eu consigo aí ter uma produtividade aí, tem vários dados aí no canal aí. Meu gado na época das águas, a pasto, ele consegue ganhar aí 800 gramas com menos 200 gramas de proteinado. Então, não tem nada melhor do que o pasto, galera. Então, na época das águas, se você tiver disponibilidade de pasto, se você tiver oportunidade de arrendamento, já fiz teste no canal aí, galera. Aluguei o pasto aí para 90 dias, então fiz todos os dados aí, o ganho de peso, o quanto que eu gastei, então sobra uma rentabilidade muito boa, galera. Então, a pasto não tem nada melhor. Vivo também não trabalho aqui com gado o ano todo, galera, questão do barro. Eu tô aqui na região de Rondônia, como eu falei para vocês, depende de região. Aqui minha região chove demais, pode ver aí que iniciamos aí 70 dias atrás, já no final das águas. Então agora já está com 70 dias de confinamento e já está voltando o período da chuva aqui. Já deram 3 chuvas boas, pode ver aí, ó, observar aí que a brotação do pasto já está saindo. Então aqui é pouco tempo de seca. Então na época das águas aí é bem complicado de se trabalhar. Já fiz semi-confinamento aí, vocês veem o barreiro que fica. Então eu teria que investir muito dinheiro aí nessa cobertura de coxo aqui. Parece pequeno, mas aqui é mais de 30 metros de coxo, galera. Imagina aí eu fazer 30 metros aí de cobertura de coxo, investir, ter que fazer piso. E todo mundo sabe que gado com barro, o desempenho vai lá embaixo. Então tem que pensar no bem-estar animal. E por isso que eu não gosto de trabalhar no período das águas aí com confinamento. Esses são alguns motivos que eu não trabalho com gado o ano todo aí confinado. Estou fazendo esse vídeo para esclarecer algumas dúvidas de alguns inscritos. Eu vejo que tem muita gente que me procura lá no Instagram lá. Fala, Marlo, gostei demais do seu projeto, quero fazer um igual na minha propriedade. Eu não tenho disponibilidade de pasto, então eu quero confinar gado o ano todo. Do mesmo jeito que você faz aí, vale a pena? Fala para mim aí. Então, galera, tem que se pensar muito bem na hora que você for fazer isso aí. Porque devido o trabalho, a mão de obra, você fazer isso aqui o ano todo, como na fase de recria, você vai ter que trabalhar um longo período aí, pegar o bezerro de desmama e levar ele até peso de abate. Vai ser um período aí de 12 meses sem entrar dinheiro aí no bolso.
Então você fala, ah, então vou trabalhar com a engorda, terminação, comprar o garrote para engordar e terminar ele aí. Galera, a engorda também hoje está muito difícil, tem muitos riscos aí. Muitas vezes você compra um garrote aí, paga nele aí 270, você engorda ele, você vai vender, você vende a 240. Então o preço do boi gordo hoje está oscilando muito, então tem muito desafio aí. Então sempre eu falo, utiliza os meios da pecuária aí como estratégia, monte sua estratégia aí da forma mais fácil, da forma mais rentável, comece devagar e vá em frente, beleza? Então esse foi o vídeo de hoje, espero que eu tenha ajudado vocês aí. Se gostou do vídeo, deixa um like, comenta aí, deixa seu comentário aí, vamos interagir no vídeo, beleza, galera? Então até o próximo vídeo.